para mitä pitää kun on kauan mäkin jengsuosin tuossa, ja sä kiitä kun niitä on. Vaakikin. Ja sä kiitä parkkia. Se konosidu. Palu, mirgi. Uninan sa bambu. Kuka sitä bambu? No si jeng otu sorti ikipu. Mire diferente kolona kuti. Tänne ki traun. No sa kauan sa kwa flur. Ikka unu vati ku puta sen boka. Boke. Boke sa masi vashoni no spasi ka no. Bing wake. Tänne ki sa kiitä otu unikusu. No si jeng oma. Bing, bing, bing wako yi bing. Back. Aqui na Trovea, vê? C'è l'uno. Anto, nostra. Com persona mais especial aqui na Ana. Nostra papiano com. E persona, eigenlijk. Com mais poder judicial tini. Mas com. Bom, me tem bisai, me tem bisai, se confirmação se é verdade. Pero normalmente, parlamento, e tem que controlar o governo. Assim não é costa. Anto, tem que controlar naturalmente. Tananta appoint un governo, punto, anto nantingu controlla e governo da me. E naturalmente, se non scappa per il Parlamento, voti un candidato viene del Parlamento rappresentando tu il partito, no? E voti un presidente. Mi ti sentavo junto con il presidente, signor Pedro Alpacio. Danke per accettare la nostra invitation. Bueno, in primo luogo, mais danke per l'invitation e anche la nostra televidente, danke per permettermi di rendere il hogar. Fascinanos por compartir con otro alguna información para la noche. Well, pero me cosa con mi que papi pasó, uno de temas en el último tiempo, señor Otacio, está sem, placa. Sa que tu renta papiando, la economía está malo, me sería más sem. Deuda, me sería para qué. Género sin trabajo, nada me sería sem. Este monstruo es un central en el tema, este monstruo no está. Ahora me atende mi colega, señor Omaira Leiflán, que dice que ella, sem, portata zona malo, pero no sé si es así. No estoy mestre de pasó sin economía, nada, basically, no te trae. Mi te mira que tengo comercio, tengo hobby sostén. Hobby sostén para sí. ¿Qué sabe que te pisa? ¿Sabe que te pisa que el comercio está de acuerdo o que te pisa de que sí, a mí también funciona más mío? Bueno, en primer lugar, amigo, me dice sí, ¿no? Nós, país, Antia e Corsó, em particular, de uma situação privilegiada de região. De como eu disse, nós temos um desenvolvimento econômico que o último par de anos estava em um positivo de crescimento. Nós temos inversão que vem conduzindo na construção de hotel, que é um ano que acaba aqui e é um ano que contratista não porta um trabalho novo, sobre tanta gente de trabalho. Bem, se nós compararmos o desenvolvimento com a região, nós temos um privilegiado que tem desenvolvimento econômico, está subindo, desemprego está baixando, se nós temos um desemprego de 18%, ela vem baixa na 14% para 12%. E também, a parte desse aí, tem a situação que tem um grado de confiança. Quimicamente, confiança que o inversionista está invertindo, tem 100 lora, etc. E, por lá, o que está preocupando sempre é o desemprego de jovem. Nós temos um desemprego de 30% e pico. Ela mengua vai para dentro de 20% e segue barrando. Então, se nós temos um desenvolvimento positivo, não obstante a situação de crise financeira mundial, nós temos curva de cuidar. Nós não temos que ter essa incertidumbre. E o que pode ter essa incertidumbre no momento que vai em uma situação de parálise, paro, por sobre um dado momento, não é usado aqui com tabira e cambio constitucional, agora que tu rende, está aqui o paquete, está aqui a mesa. Então, dentro da situação aí, me também vou contestar uma pergunta, vou estar inversionista, é importante que o sorpe, economia direita, é comerciante, não? Está aguanta e não está invertir. Consequentemente, vou estar em desenvolvimento econômico positivo com um de nós, como pouco dentro da região que tem, tabira de um desenvolvimento econômico negativo, aumento de desemprego e que também conduzir na preocupação, botinho vai tomar medida
vamos atender a situação de débil nacional. Nós vamos ter uma instância, o land lot, uma 70% de débil over. Vamos ter uma medida e planificar a medida durante essa. Vem com isso, a medida em 90, não se mira isso aí. Vamos ter um aumento de belastingen, de retiro de empregado público durante essa, com o qual nós não queremos mira. Que me diz, sim, em verdade, é planificar para o comerciante um dado aumento um milhão de posição, não? Mas planificar também é um que o comerciante tem empregado. Pois se si, seu negócio está dry bom, então tua mamãe acende na trabalho. Se seu negócio está dry bom, um dado aumento placa está loura. Que essa é a situação. Ok, para o homem de cana, no estado, há uma emenda, por exemplo, então eu estou apontando na linha, você sabe, para a foto, eu estou vendo dona para a foto, eu estou vendo, você sabe, pai, papi, que doio. Que vem com outra palavra, um malcontento, se você avisa, se comércio também bom, mas não está sempre o comércio também bom, é danificado para todo. Pois o salário está bom, a condição de trabalho está mal. Uma tem garantia, e viaja aqui, me dá para ver, na forma do passado, uma tem garantia, e viaja aqui, que se é comércio também bom, que é danificado também. Bom. Que bem, pode? Tem informação, pois aqui não me dá para ver, tu é papel, que eu guardo. Partimi, tiran hasta de ahí en anterior. Pero no tiene nada concreto que te pasa para el trabajador. Sí. No, va. El punto está que en el momento que botín iba a controlar, iba a condicionar el trabajador, es un asunto que larga para que tiene referéndum o no, el gobierno y el parlamento tienen que ejercer control para eso se de forma debida. Para sobre ley, está indicado que tiene un mínimo loan, ¿no? Lei está indicado que tem pensão de BRS, tem também lei que está rigida para condicionar laboral com o NMCTINI, certo? Para pagar overtime na 100%, 50%, 200%, mas você não tem controle, supervisão. E no momento que tem uma situação que não está correta, a pessoa tem que entregar seu queixo de maneira que está controlada para o devidamente ser controlado. O controle de lei na laboral está. Não tem nada a ver com o referendo, flag de referendo. Governo e parlamento têm quase o seu trabalho. Mas para o papinho back da situação, claro, e me vou repetir, se é coisa que não tem coisa a me inventar, tá uma regra, tá. Se a economia está corre bom, com um dado aumento, é comerciante, dona de trabalho, um dado aumento tem ganache, é danificar que tem espaço, e tem espaço para um dado momento melhorar a condição de trabalho e parte também de salário e botim e trabalho também de sindicato, sindicalismo, para exercer a pressão necessária para o trabalhador um dado momento por ter a condição que ele merece. Pero se botim uma situação, se botim uma situação, caminho com a economia não está funcionando bom, não? Caminda que negocia não está ganhando placa, não poderá, é trabalhador de mês, tem chance grande para perder trabalho, pois se um dado momento a placa não está loura, não te inventa, mas você tem menos trabalho, e botar em uma situação de deteriorar vai na e persona que me está apresentando na casa para botar pão e comida riba a mesa. Certo. Certa situação. Legal, pero para comer, pois você pode dizer, no momento, e arreglo é para o trabalhador, está prescrito em lei, tem um minimum loan, então tem uma relação de comércio com o sindicato, de facto, off com o trabalhador, e não tem nexo mais com o referendo. Mas tem nada assim mais doloroso, você sabe que não tem nexo mais, o que é isso? E nada assim doloroso, tem comércio, até agora é baixa 10 pontos, 5 pontos, whatever, me quer botar para pena com ele, não, que tem salários tão altos que por Wanda um tix lá. Mas o trabalhador não. Mas a minha pensa não é o que me indica, Nabo, daqui que tem uma tarefa de governo e parlamento para supervisão, para e condicionar o turno de regular para a lei, um dado momento o ordo exercer. Pero claro, que tem uma influência sobre a situação de a Humber que está atrás ou não tem trabalho para que o resultado do referendum sim ou não. Então, e essa é a minha introdução. Não, mas não tem nexo mais. Não. Nexo mais no sentido que tem uma tarefa de governo e parlamento para supervisar e exercer lei não que está rige a situação de trabalho de nós gênero. Sabe o que me diz? Pero, é parte de supervisão. Mas o referendum também não está papiando de... vão criar mais
control. Den e referendum ta bisando tambe mestre bin mas control ta pesai ta pidiendo hulana bin hasi mas control ando no pa e su maschiti tambe va e control bla bisina nada bisa sempre gobierno di gudune mio ejemplo na momento que o governo do é bom exemplo outro não tá assim tá conheci o através de hopi anha bota tinha uma situação com babisa criamento de débito e também abin conduzi com bota vai buscar babisa é cinema pago de obrigados leining anan fiança ante fiança no turti interesse através do tempo o débito nacional abin cresce e tornando sabe um que outro que ela abin acumula de 4 milhões florim. Então, você tem uma situação que, em prática, riba cada mucha que nasce, tem um débito a colocar em sua cabeça de 20 mil florins para começar. Não que a MS cree, ou sua família cree, mas que é um débito nacional de país, você tem uma situação assim. Né? Então, agora, você tem uma situação assim, né? Grande parte de lo qual que o bloco por assim normal, de benefício né? De boa renda, né? Se você risa algo na boa understand, direito boa pensão de BRS, soro para salubridade, sua qualidade mais melhor, etc, etc. Um parte grande de efeito também para pagar interesse, riba um débito, que cresce cada vez mais tarde. Of course, não é? Mas essa é a situação, não que, por exemplo, me atende a senhora, sabe? Sim, em um dado momento, vou soro para o hospital novo, tem. Vou soro para tal, tal coisa, concretamente, não. Vou criar a condição dor de eliminação de 70% de um débito nacional. Caminho de botar se é débito mais chiquito, não? Hopi mais chiquito, botar a criar condição que, em vez que um governo paga interesse riba um débito, é invertir em minha infraestrutura, salubridade, ensinança. Que bem, não que tem, não que tem a regra não definitivo. Tá com um botavisa, tá vai ter uma esfera mais fértil para por as inversões, tá? Tem um terra mais fértil que ainda que o governo por cumprir com a tarefa que está chamada para servir sua comunidade. O governo só, não por só para a economia direita, é tem que só para condicionante. Para meio disso, infraestrutura, direita caminda, direita infraestrutura, de maneira que o inversionista não pode invertir para pôr negócio, hotel, etc. Que bem, o governo tem que criar infraestrutura para outro não invertir, para planificar com o desenvolvimento econômico, que pode trabalhar e nós todos vivemos mais contentes. Mas sure. Agora que botamos, por exemplo, o comércio, também sim, yes, quando passou para o Nanda Sintico, não pode criar melhor economia. E plus, para não me estambe, está fructífero. Para não me estambe, está conveniente. Mas eu tenho outro grupo que está de abogado, não tem visto lei, sim, me quebem tudo, para um just anybody de comunidade, um grupo formal que está pensando, nos nota eins. Eu tenho até na Holanda, a impressão um pouquinho, é coisa de que o ministro Jaya por manda o trato na Guiné-Bissau não pa e que bem me te querer me que vai pondra a bota bisa bota contento me te imaginami que é sustento de comércio toch esta zona é coisa que não é um assunto de sustento de comércio para mim é ponto básico que co nos que logra que é referendo o botão a favor do Corso, sim, é o paquete que queda negociar, sim, que não está em posição de Corso autônomo no reino, ou não. Como é? O ponto crucial para mim está, e a mim, eu estava piando agora com o presidente e tal, mas como Pedro Tacho trata de um Yu de 20 anos e um de 13 anos, como eu mira tal, não tinha nada para a escola, minha vizinha, meu sobrinho, etc. Eu mira a comunidade. Que a mim que mira para a comunidade? Em todo caso, o povo de Corso para pedir um referendum com anche um status de Corso autônomo de reino. Com a negociação que tomou lugar, Corso está em seu status autônomo de reino com sua própria constituição. Sim. Dois, também um alívio de débito com o controle do mandatário para não criar mais débito para o povo. Trouxe, é para o meu ponto, não? É isso que tem que ficar com a hora que você chega num país, com a constituição, você um parlamento de 22 membros. Agora que nós temos dois parlamentos, no total 43 parlamentares. Pode ter um governo com 9 mandatários. Agora que nós temos dois governos, 20 mandatários. Não, nível de governação, bota aliviar esse sistema de débito com controle. Agora, é pagador de belasting aí. Está mais contento
Putin controla riba gasto no governo assim para não criar mais débito e tem problema que tem que baixar balança a mim não está comprando inteira discussão se CFT não, mas o que a mim está pensando tá se tu redeu de não é para o ouro do pagar que mantém um benefício na